Olá, amigos! Bem-vindo ao Mavitor's canal, a novo vídeo Brunardo. Assista! Bom dia! Peraí, o que eu encontrei aqui? A vida não é um morango! A vida não é um morango, pois novo cada tombo, lol. Bruna, Gomes e Gastão, 5 Store. Ficou velho? É. Ficar mais? Mini revenhas, potro chivos para completar a lo claro. Mas alguém pensou outra coisa. E o não, se daí desmedo óbvio ou para alguém tal. Ele gloria como ela. Firo a Bruna Gomes banana chinelo, maravilhoso.